a dreamer, fly all over the world. I'll bang your shirt so the world can see. Volta as aulas é aqui na Hering Kids. Olha essa lindinha. Olha essa daqui, que linda. As sobrinhas não param, hein? E essa daqui tem até pompomzinho e é de oncinha. Então não percam tempo, corram para cá. Beijo, tchau. Somos mini repórteres e apresentadores do canal Fica a Dica das Estrelas. E hoje estamos num lugar que amamos e também cheio de roupas maravilhosas. Isso mesmo, estamos na Hering Kids e vamos mostrar tudo para vocês, estrelinhas. Então, estrelinhas, não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Beijos, tchau! Então corram, estrelinhas, que aqui é maravilhoso.